vais aqui mesmo ao lado à Avis esta semana, vais numa posição relativamente confortável, mas certeza que não vais baixar as guardas. O que é que tu esperas encontrar em Avis? Espero encontrar uma equipa competitiva e espero que a minha equipa ainda seja mais competitiva. O Avis tem vindo a fazer resultados interessantes. É uma equipa de certeza que se vai fechar e nós, com as nossas competências, com as nossas valências, temos de tentar tornar o jogo fácil, se assim for possível. Esta semana também vejo que já contas também com mais um guarda-redes que estava lesionado, está na baliza, o Guilherme está de regresso. Tens a equipa em pleno? Tenho a equipa em pleno. Esta semana tenho mesmo a equipa em pleno. Falta aqui um jogador no treino, mas também estará presente no jogo. Por isso, em termos de convocatória, vou ter que tomar algumas decisões que nem sempre são boas. O que é que tu preparas ou o que é que tu esperas levar? Não te vou pedir naturalmente a convocatória, mas o que é que tu esperas levar para a Avis? Espero levar uma equipa com caráter e com personalidade e chegar à Avis e trazer os 3 pontos para Domingão, que é sempre esse o nosso principal objetivo. Neste momento a tua equipa está com um pleno de vitórias, pontuaste, fizeste os 3 pontos em todos os jogos até agora, mas como é que tu descreves o campeonato? Esta época 2023-2024? O campeonato vai ser um campeonato, volto a dizer, extremamente equilibrado. A última parte desta primeira volta vai ser mais complicada, onde de facto iremos jogar com as outras 3 equipas que eu acho que, tal como nós, poderão ser candidatas a chegar o mais longe possível na prova. Pelo facto deste jogo ser aqui bem, bem próximo, esperas ter público também a apoiar-te em Avis? Sim, sim, já agora aproveito para convidar toda a malta que quiser a deslocar-se à Avis e apoiar aqui a equipa, e nós agrada-nos muito ter-vos por perto.